Prazer receber vocês aqui para o Grande Prêmio da Holanda. Estamos voltando das férias de verão com o bronze renovado. A folga acabou e está na hora de se concentrar nas pistas para a segunda metade da temporada da F1. Ninguém inveja o trabalho de um chefe de equipe em uma situação como essa. Um bom resultado é fundamental para reconquistar a confiança do conselho. Bora começar o fim de semana!
a cabeça. Good entry. Up by the car. Thank you.
traction was amazing. Agora, vamos ao importantíssimo treino classificatório. A sessão é dividida em Q1, Q2 e Q3, com as 5 pessoas mais lentas eliminadas em cada período. Seus melhores tempos determinam o grid para a corrida. Estamos nos aproximando do treino classificatório. Como será que o Lando está se sentindo? Fez uma ótima volta no treino livre. Então dá para imaginar que é uma pessoa que está se sentindo bem a caminho da classificatória. Mas a pergunta é, será que consegue continuar com esse desempenho? O que nos espera hoje? Só o tempo dirá!
Temos bandeira amarela por aqui. What just happened?
Copa. A sensação aqui em Zandvoort, mais uma vez, é contagiante, com 72 voltas aguardando quem pilota hoje. As curvas inclinadas de Zandvoort fazem deste um dos circuitos de GP mais incomuns. O piloto holandês Max Verstappen venceu com grande vantagem em 2021, levando a torcida da casa à loucura. Essa pista já passou por muitos momentos inesquecíveis, como a volta em três rodas de Villeneuve no GP da Holanda de 1979, que lhe custou a vitória. Que emoções nos aguardam este ano? Chegou a hora do confronto! É o dia da corrida! Muito bom ter vocês aqui enquanto a gente se prepara para o grande prêmio desse fim de semana. Mick Schumacher muito tranquilo com a chegada da prova. Largar em décimo é a posição certa para marcar pontos, mas ainda resta muito a fazer. Mas não temos mais tempo. Temos uma corrida para acompanhar. Os pilotos estão prontos e a torcida está esperando. É o Grande Prêmio da Holanda. As luzes se apagam e começa a corrida.
Yeah, copy. Fox.
E temos aqui bandeira amarela. Agora temos bandeira amarela. Thank you.
jokes, huh? Copy that. Yeah, copy.
Sainz cruza a linha em primeiro. A vitória é dele! Como sempre, a gente ainda vai falar muito dessa corrida, inclusive do desempenho dessa pessoa que aparece aí nas telas. E passa a linha de chegada em P11, por pouco não chegou na zona de pontuação. E com isso, o nome Sainz permanece gravado na história da Fórmula 1. E que maneira excelente de garantir a segunda vitória da temporada, com um desempenho tão seguro. Um mar de sorrisos por toda parte. Eles estão no topo do mundo, aqui em Zandvoort. E aí, como acha que estão se sentindo lá na garagem da equipe agora que acabou? Não foram tão mal hoje. Foi um resultado bem respeitável no que diz respeito a essa dupla. Mas precisam continuar se esforçando, não dá pra vacilar. E isso marca o fim dos eventos aqui em Zandvoort. Agora aguardamos a próxima rodada em Monza, na Itália. O Templo da Velocidade está esperando e as equipes estão prontas e ansiosas para ir.